2020 NBA All-Star Weekend in Chicago. Team LeBron, Team Giannis getting ready to get this thing started. Time out. My man Russ right here. What we doing? Here. We here. We here live in the flesh, baby. Rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal, de volta com a nossa semana do All-Star Game da NBA. Torneio de 3 pontos contra o Barba, James Harden, Klay Thompson, Damian Lillard, Kyrie Irving e ele, o monstro Stephen Curry. Não vai ser fácil, só monstro. E eu nem sei o que eu tô fazendo aqui, para falar a verdade. Tudo bem que o meu aproveitamento de 3 pontos melhorou bastante, né? Desde que eu mostrei pra vocês as estatísticas. Olha aí, vamos começar então com o James Harden. Eu vou deixar o vídeo completo, tá? A gente vai ver aí todas as tentativas dos jogadores. Lembrando que aqui, ó, essas bolas valem um ponto e a colorida valem dois, né? Se eu não me engano, ou três, dois, né? E cada um tem direito a um hack de só com bolas coloridas, né? James Harden com 3 pontos. Acabou errando 4 pontos para ele, acertou 4 até o momento. Só bola colorida agora para ele, de frente. Errou todas. Boa. Valem 2 pontos realmente essas bolas coloridas, né? 8 pontos pro James Harden. Não tá bem, hein? Barbinha tá só tijolo. Olha a pedra. Só tijolo na mão do Barba. 12. 13. Errou. Última. Errou também. 13 pontos então para o James Harden aqui no torneio de 3 pontos. Vamos ver como é que vai ser o próximo competidor. Provavelmente o menino Malone vai ser o último. Olha, Damian Lillard com 29 pontos na temporada. Meu Deus, tá levando demais. Vambora. Lillard. 2 pontos para ele. 3. É, o ideal é acertar 2 a 3 pelo menos em cada hack, né? Em cada instante de bola dessa aí, ó. Só colorida para ele dali. 7. É, acertou 3 das coloridas. Tá muito bem o Lillard. Deve passar o James Harden com tranquilidade. 11 pontos. Ele precisa fazer 14 pelo menos, né, para passar. 13 para empatar, ó. 13 empatou já. Passou com 15 pontos para o Lillard. Meu, 16, 17, 18. Meu amigo, 18 pontos para o Lillard. Mandou bem, mandou muito bem. Essa camisa é muito linda do poste, não é, mano? Lá aí ele, ó. Lá vem ele. O brinquedo assassino, Stephen Curry, vamos ver. Errou já o primeiro, já ziquei. Errou o segundo. Foi green, dá pra ver que não é green, mano. Agora que eu percebi ali. Nossa, acertou os 3 últimos ali, 4 pontos. Ih, rapaz. Green. Nossa senhora. 9. 10. 11. Olha o Stephen Curry, mano. Vamos ver como é que vai ser no último ali, né? Que é tudo colorido dele, né? Que vale em 2.
O Lillard mandou muito bem, acertou 3 das coloridas, né? No Rex, aí ó, só colorido agora, hein? 15 pontos pro Stephen Curry. Errou o primeiro, errou o segundo, tá tiltado. Errou o terceiro, tiltadaço. Meu! Tadinho, mané, errou todos. É muito ruim, cara. Contra mim você acerta, né? Olha o Kyrie aí, ó, lá vem ele. 28 pontos pro Kyrie aí na temporada também. Tô aqui ansioso pra minha vez, velho. Vamos ver. Até agora o James Harden foi o maior, né? O James Harden, ó. O Damian Lillard, né? Com 18. Ó, acertou só um, Kyrie, mano. Ó, Green. Só colorido, hein? Só colorido, acertou uma, só duas, né? Agora, só duas. 5 pontos pro Kyrie. Acertou uma, duas. Green, 9 pontos. Lá vem Kyrie Irving, mais uma. 10. 12 pontos para ele, vamos ver como é que vai ser do corner. Errou o primeiro. 13. 14. 15. 17 pontos pro Kyrie. A reação foi meio tarde, né, Kyrie? Foi meio tarde. Klay Thompson, um homem aí que também já foi campeão dos 3 pontos, se eu não me engano. O Stephen Curry também já foi, né? Dessa galera que tá aqui. Eu não lembro agora se o Kyrie já foi. Deixa nos comentários aí. Eu lembro que o Klay Thompson e o Curry com certeza foram campeões dos 3 pontos, né? Mas se outro desses que estão aqui já foi, deixa nos comentários. Não tô lembrando agora. Olha o Klay Thompson, ó. Que tem o arremesso mais bonito da NBA. Na minha opinião, é claro. Acertou as 4 últimas ali. Olha o Klay Thompson, mano. 7 pontos. 8. Eu lembro naquele torneio de 3 pontos, né? Acho que todo mundo vai lembrar. Que foi uma batalha, né? 2 anos seguidos aí. Do Klay Thompson com o Stephen Curry. Um, o Klay Thompson ganhou e o outro, o Stephen Curry ganhou. Que foi uma batalha muito boa entre os dois, né, mano? Mas deve ter sido bem divertido entre eles. 11 pontos pro Klay Thompson. Errando tudo ali na última. 12. Errou tudo. Klay Thompson, green light. Última bola. Acertou 15 pontos para o Klay Thompson. Com a baixa, então, do Kyrie e também do Lillard. Agora é a nossa vez, hein? 28 pontos aí pro Malone na temporada, 8.6 de assistência, ó. Agora eu vou escolher onde eu vou deixar minhas bolas coloridas. Eu vou botar aqui no corner, né, no último corner lá, vambora. Tá quietinho aqui. Errei. Nossa, mas tá ruim aqui. Boa, caiu primeiro, já abriu os trabalhos. E cai a colorida. Ah, você tem uma só, mano. Vambora, nossa, foi horrível. Boa, Green. 2, 3, Green. Green, mano. A máquina, vambora. 6, né? Mais um Green. 7. 8. Boa, 10 pontos, vambora. Green. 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 Ai, muito ruim. Green, a máquina. Vamos. 15. Ai, tem que cair, tudo colorido. Não. Meu, cai. Boa. Cai, Green, boa, garoto. Na última bola, no apagar das luzes. 19 pontos para o Malone. Meu, passamos para a próxima fase, então. Contra o Lillard e contra o Kyrie, se não me engano, passa os 3, né? Se eu não estou enganado. Aí o Kyrie, então lá vem ele. Vambora. Pautorando aqui. Vamos ver. A máquina de luz verdes. Olha o Kyrie, 3 pontos, como eu falei, né? É importante tentar fazer pelo menos 3 pontos, 3 a 4 pontos em cada rec. E ou então se garantir no seu colorido, né? Olha o Kyrie, 7 pontos. Meu, foi mal demais no hack 3 ali. Green, 10, 11, errou. É, Kyrie. 12, 13,
Green, 14. 14 pontos pro Kyrie Irving. Foi pior que da primeira vez, né? Que ele fez 17. Vamos ver como é que vai ser agora o Damian Lillard, que eu acho que ele é o nosso principal adversário nessa brincadeira aqui. Então, bora. O Hack colorido já é o primeiro, ó, dele, ó. Não tá pra brincadeira, não. Errou os dois. 2 pontos. 4. É, vamos ver. Lá vem o Lillard. 5. 6. Green, 7. 7 pontos já pro Lillard. Tem que acertar as bolas coloridas, né? Green, naquela minha primeira tentativa, acertei, acho que todas as últimas bolas coloridas, mano. Eu vou ter que ver aqui depois na gravação. Mas se não me engano, foi 11 pontos pro Lillard, hein? 12. Olha o Lillard, velho. 13. Meu amigo. Lá vem ele. Último hack pro Lillard. Green, 14. 15. Meu amigo. Erra. Boa, 15 pontos para o Lillard. Já passou o Kyrie, agora tem que fazer pelo menos 15 para empatar. 16 para vencer, vambora. Lá vem ele. Vamos botar... aqui, vai, vambora. Vamos mudar um pouco, porque não foi muito bom não na primeira rodada. Vambora. Green, 1 ponto. 2, Green. 3. Ah, 3 pontos, tá bom. Mantém essa média. Green, 4, na verdade, né? 4. Green, 5. Green de novo, 6. Green, 8, vamos! Green, 9. 10. 11. 12. A máquina! 14 pontos, vambora! Eu preciso de uma pra ganhar. Só uma! Meu Deus! Boa, 16, Green! 18 pontos! Acabou, 19! Acabou! 20! Green! Campeão do torneio de enterrado de 3 pontos! John Malone! Que momento da carreira do menino Malone. 22 pontos então que ele fez aí na sua última tentativa ali contra o Damian Lillard e contra o Kyrie. Tá aí ele, vencedor, não tem muita animação, não tem um troféu, não tem nada, né, infelizmente. A 2K não muda isso, cara, há muito tempo. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo aí, torneio de enterradas. Valeu e fui! This is Kevin Harlan, along with Greg Anthony and Clark Kellogg, saying so long.